Fala, galerinha ligada aqui no blog do FuteRock. Estamos aqui hoje, galera, com mais um vídeo de PES 2018. E hoje, pessoal, nós vamos pra treta aqui em mais um duelo no MyClube. Hoje nós vamos pra final da Copa do Desafio Online. Nós já passamos aí pelas quartas de final, pela semifinal. E agora nós vamos aqui na finalíssima, galera. E eu preciso vencer esse negócio, senão vou ter que jogar tudo outra vez, né? Copa do Desafio essa semana aqui foi um mini campeonatinho, tem que jogar, conseguir três vitórias seguidas aí. Então vamos lá, né, pessoal? Nosso time aqui tá indo muito bem. Eu alterei a formação tática, para quem já tá acompanhando esse campeonato com os vídeos que eu tô pondo no canal, já viu aí as mudanças que eu fiz no elenco do Manjuba aí. E vamos, né, galera? Tô tentando me virar com o que eu tenho aqui. Não é um grande time, mas é um time que é guerreiro, né? Dá pra fazer alguma coisa com ele. E vamos lá, vamos enfrentar um adversário aí do nível muito bom. E vamos que vamos, galera. Já começa a treta aí. E vem trazendo ali o Paulinho. Vou concentrar bastante nessa partida aqui, meu amigo, que eu não estou a fim nem um pouco de ter que jogar tudo outra vez. Já toca a bola ali, Zapa Costa. William tentou o toque ali por cima, vem trazendo ali o Grêmio. O time deles tem um bom elenco ali também. Pelo menos essa Copa do Desafio aqui, eu acho que eu tive um pouco de sorte também, porque por enquanto, os três times que eu enfrentei, o nível dos times era bem parecido, né, em termos de elenco. Vamos lá, olha o passe ali por cima com o Gameiro. Vai, Gameiro, Gameiro! Fica com a bola ali o goleiro. Porque eu vou falar pra vocês, viu, galera? Teve uma semana aí que eu joguei MyClub que eu acho que de 10 partidas eu ganhei umas duas, eu acho. Porque, meu Deus, só vinha bombado pra enfrentar, cara. Os caras, o time dos caras, meu, era a bomba em pessoa, né? Não tinha nem como pegar na corrida os times. Aí não tinha jeito, né, cara? Por mais que, olha a jogada ali do Maradona, bateu, fica com a bola o goleiro. Por mais que a gente saiba jogar, não dá. Tem uma hora que nem no braço resolve, né? O time do cara é muito superior ao teu. E não só em termos de elenco, mas em termos de nível de jogador também, né? Por exemplo, se o cara tem um Zapa Costa no time dele, no nível 50, e o meu Zapa Costa tá no nível 20, o do cara é um mutante perto do meu, né? Então, olha, foi complicado, galera. Mas, pelo menos, essa semana aqui eu tô tendo um pouquinho mais de alívio, né? Tô conseguindo enfrentar times semelhantes ao meu. Aí tá dando jogo bom, né? Vamos lá. Vem pra cima ali o William. Toca a bola com o Zapa Costa. Gameiro. Vem trazendo ali o Gameiro. Já toca com o Mané. Gameiro tenta entrar na área. E a marcação ali do time do Grêmio. Vamos que vamos, né? E outra coisa também que, olha o belo passe ali para Maradona. Vem trazendo. A bola ficou. Maradona! 1-0 pro nosso time. Vamos lá, velho. Maradona rachou a bola ali com o cara e conseguiu fazer o gol. Aê, garoto, vamos lá. E outra coisa que também prejudica muito aqui no MyClub é a questão da tática, né, galera? Eu acho o MyClub ser assim, uma grande ideia da Konami, mas esse negócio de não poder mexer na tática é horrível isso, né? Vamos lá. Toca a bola com o Gameiro. Porque a parte tática ela é muito importante no jogo online. E eu não sei o que acontece. Todos os técnicos desse MyClub é um pior que o outro, né? Os cara tem umas opções de formação que não tem o menor sentido, cara. É muito mal regulado esses técnicos. Olha a jogada do Mané, tá lá, velho! 2-0, vamos que vamos, cara! Começamos bem, pessoal. Poxa vida, mano. 2-0 no comecinho do jogo. Aê, cara. Ainda bem, né? Já dá pra jogar com mais tranquilidade agora. Tira a bola dali, William. Então é complicado, galera. Realmente,
Só que tinha tudo pra ser excelente, né? Se a gente pudesse mexer na tática, olha o time do Grêmio no manual! Vamos lá, velho! Fiz a defesa ali no goleiro manual com o Reina. É, pessoal, tem hora, meu, que não tem jeito. Ou você vai no goleiro manual ou você leva o gol. Pepe Reina na defesa. Então é isso aí, né, galera? Vamos que vamos. Eu já não tenho grandes esperanças de montar um elenco bom aqui no MyClub. Tudo que eu tento não dá certo. Bola preta, até hoje acho que eu tirei umas 4, 5 só. Então, fazer o quê, né, galera? MyClub, infelizmente, é pra quem se dedica mesmo, tem tempo de jogar, aí o cara consegue ter um time bom. Porque para um pangaré como eu, que nem tempo tenho, eu tenho que jogar na raça mesmo, velho. Vamos lá. Bateu, que golaço do Mané! Meu Deus do céu, cara! 3-0, golaço do Mané! Vamos que vamos! Nossa, que chutaço, cara! Vamos lá! Meu time tá voando com essas mudanças aqui que eu fiz. Olha o Maradona. Tenta a jogada aqui, ganhou no posse o Maradona. Vamos lá. Toca com o Mané. Primeiro tempo vai terminando por aqui. Vamos lá. Grande atuação do Manjuba. É isso aí, né, galera? De vez em quando dá tudo certo. 3-0 no primeiro tempo, hein? Tem agora uma grande atuação do nosso time. Vamos ver aí o que o nosso adversário vai tentar fazer pro segundo tempo. O cara até agora não pegou na bola, né, cara? Olha lá. Conseguiu dar um chute no gol ali, um chutinho perigoso. É, e é isso aí, né, galera? Vamos tentando aqui fazer o que dá, né? Eu espero muito que o MyClub do PES 2019 tenha mudanças, né? Precisa de mudanças esse MyClub, porque infelizmente não dá pra você ficar lá, demorar ali 3, 4 horas do seu dia pra juntar uns 10, 20 mil GP. E aí você vai numa roleta e só vem jogador ridículo, né? Não dá, eu acho que o MyClub, ele seria muito melhor se não tivesse essa opção de você comprar dinheiro pra comprar jogador, né? Eu acho que aí sim seria bem mais competitivo, porque eu tenho certeza que todos esses caras que tem time bombado, é a grande maioria, descarrega, meu amigo, o cartão de crédito inteiro e monta um timaço, né? Porque não é possível, gente. No dia do lançamento do jogo, quando lançou o PES 2018, no outro dia que eu fui jogar, já tinha um monte de time bombado, cara. Não é possível isso, né? Então essas coisas prejudicam muito a competição, eu acho, né? Ainda mais que tem agora o MyClub também, tem a PES League aqui no MyClub também, tem muitas competições. Eu acho bem legal as competições, as Copas que tem, tudo, tem Copa do Desafio também. Mas infelizmente é impossível, né, cara? É impossível uma pessoa normal, que trabalha, que faz muita coisa na vida, conseguir ter um puta de um time pra competir com esses caras, velho. Infelizmente não tem o que fazer, a não ser que você só tenha o PES 2018 de jogo, né? E que você só jogue isso na vida, você só jogue isso mesmo, nas horas vagas, e você só jogue MyClub, né? Porque eu não conheço ninguém que joga vários jogos, que gosta de Master League, que trabalha, que consegue montar um time absurdo como esses caras têm, né? Então, vamos torcer para que a Konami faça alguma coisa, né? Olha, eu tô até no goleiro manual ali, ó. E o cara bateu para fora, né? Torcer para que tenha melhorias, né, galera? Porque realmente é um modo de jogo bem legal. É, essa questão também de handicap que tem no MyClub é horrível também, né? Toda vez que você enfrenta um adversário bem mais fraco do que você, um time bem mais inferior, não digo nem em termos de time, né? Porque aqui tem cara que tá no 400 pontos, o cara tem um time épico, né? Mas eu digo assim, em termos de elenco mesmo,
O cara vem em termos de elenco não, galera, em termos de pontuação, né? Você vai lá, você tá no nível 800. Você vai enfrentar um cara que é nível 600. Não é possível. Se você dá 500 chutes no cara, a bola não entra, né? E aí o cara vem, dá um chute ridículo e faz um gol em você. Todo mundo que eu conheço reclama disso, então não é possível que seja um exagero meu isso. Isso é generalizado mesmo, todo mundo fala, então torcer para que isso acabe também, né? Porque a Konami ela tá com essa graça de querer incentivar todo mundo a jogar, né? Ela tá com essa graça de querer equilibrar todo mundo no modo online, de querer ajudar sempre o cara que não sabe jogar muito bem, ou então prejudicar o cara que tem o melhor time, ou o cara que joga melhor, para dar chance pros dois lados, né? Tudo bem, eu acho até legal. É, fica um jogo um pouco mais competitivo, né? Não tem mais aquele negócio de um cara montar cavalo em cima do outro. Mas é, isso é muito revoltante, né? É uma coisa que irrita demais. E pelo que eu vejo, assim, o único modo de jogo que não acontece muito isso são nos amistosos online, né? Os amistosos online acontecem também, mas com bem menos frequência. O problema é quando tá valendo alguma coisa, né? Quando tá valendo GP, quando tá valendo um troféu, uma competição, aí a coisa pega, galera. Realmente, você vê, ó, eu tô enfrentando aqui um cara que ele tem o mesmo nível que eu e ele tem o mesmo time, mesma característica que o meu. Ele não tem ali nenhum grande craque no time dele. Então tá um jogo muito parelho, tá um jogo justo, né? Mas se eu tivesse enfrentando um cara com uma pontuação 600 e pouco, aí vocês iam ver o perrengue que ia ser pra fazer um gol no cara, né? E isso acontece também ao nosso favor. Não vou ser hipócrita aqui. Eu já enfrentei cara com pontuação de 1.000 pontos e ganhei do cara. Ganhei o cara com puta de um time na mão, chutando 1.000 bolas no meu gol. O meu goleiro pegando tudo. E aí eu acabei ganhando o cara de 1-0, né? Pra uma partida que eu não merecia ter ganho. Eu não tinha time pra ganhar do cara. Não tinha. Podia ter até braço pra ganhar do cara, mas não tinha time para ganhar. E o cara teve 1.000 chances de fazer o gol e não fez. Então me ajudou. Então eu não acho isso legal, cara. Eu acho que isso prejudica muito o jogo. E o pior de tudo, né, galera? Isso prejudica a experiência, né? De você estar tá jogando um jogo de esporte, né? Olha a jogada ali do Grêmio. Tocou ali, Busquets faz o desarme. Então é isso, galera. Nosso time tá encaixado. Olha a jogada ali do Grêmio no manual de novo. Reina! E acabou. 3 a 0, galera. Conseguimos aqui então vencer a Copa do Desafio Online. Realmente, olha, consegui ganhar de primeira isso daqui. Eu joguei as três partidas, ganhei as três. E o nosso time tá bem armado. Tô um pouco feliz com o meu time, né, galera? Realmente, tudo que eu tô fazendo aqui, eu tô conseguindo ajeitar o time aos pouquinhos. Tá difícil, tem alguns adversários embaçados. Mas estamos voltando ali para a margem do 800, que é a nossa pontuação natural. 820, 830 pontos. A minha meta é chegar por ali de volta, né? Mas é isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo. Depois eu vou fazer um vídeo aí com a premiação do MyClub. Valeu, galera! Vida longa ao Futirock! Valeu, pessoal! Fui!